Ascendi com a idade certa para criança na morte. Sente quando é criança, tá? Criança tem que brincar, né? Se divertir, né? E assim, tudo uma criança acha, né? Pra namorar, né? Tem que ser na adolescência, né? Tem que esperar ser adolescente, 17 anos, tá? Sendo adolescência, tá? Criança tem que namorar, criança tem que brincar, desculpa, tá? E se dividir, tá? A gente tudo uma criança acha.